used to believe we were burning on the edge. I guess I'm the meanest bed. Why is that young? So beautiful. Ay, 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 ay. Selling a dream. Smoking mirrors keep us waiting on a miracle. Ay, está puñeta briga, yo. Boa, tirou. Aí, azul bola. Calma, Fez, calma. Aí, ó, calma. Fez, não é você na bola, não. Você pode fazer, viu? Aí, ó, pressão. Agora. Boa. Em cima. Isso.